Galera, na moral, sabe aquele jogo que você inicia e desde que o menu abre, automaticamente você também já solta um sorrisão? Foi literalmente o que aconteceu comigo e por isso eu tô enfatizando essa parada aqui. Meu, Astro Bot. Aquele jogo que, assim como, por exemplo, It Takes Two, Hi-Fi Rush e tal, não tem vergonha de ser videogame. Graças a PlayStation Brasil, eu já estou com o game, já estou jogando e nesse vídeo eu quero trazer pra vocês o que eu tô achando do game, o que eu curti, como é que ele é, quais são as mecânicas, se o game continua respeitando o legado dos seus antecessores e tal. Eu espero que você possa gostar dessa pequena resenha, tá? Se você tá chegando agora no canal, seja muito bem-vindo, eu sou o Kalil, espero que você possa gostar do conteúdo, sinta-se em casa, deixe o seu like se possível, caso você goste, e se você tiver o botão hypar aí disponível, ajude também para que o YouTube possa levar esse conteúdo para mais e mais pessoas que ainda não conhecem o nosso trabalho, mas que estão interessados em Astro Bot. Desenvolvido pela Team Asobi e publicado pela PlayStation, Astro Bot é o novo jogo da franquia que encanta há muito tempo todo mundo, né? E mais uma vez vem para marcar presença fortíssima com esse título novo. O game vai ser lançado no próximo dia 6 para PlayStation 5 e promete entregar uma experiência digna do que foi o último jogo da saga, que praticamente todo mundo, né, jogou ao comprar um PlayStation 5. E galera, não só promete, como cumpre, viu? Eu não vou ficar enrolando aqui não, eu já vou falar na lata. Se você gostou de Astro's Playroom, imagina aquilo com um boost, né? É um 2.0, basicamente é aquele game com mais historinhas, mais fases, mais mecânicas, gráficos tão bonitos quanto, né? Agora não é mais uma demonstração de recursos do DualSense, sim um jogo completo, uma aventura, e se você, assim como eu, esperava por isso, eu já adianto que é exatamente o que o game entrega pra nossa alegria, né? Astro Bot é um jogo de aventura e plataforma 3D, galera, que traz basicamente as mesmas mecânicas ou muito parecidas com o último título quanto a conjunto de movimentos principais do personagem, andar, correr, pular, socar inimigos, girar, agarrar as coisas e, obviamente, ter todo aquele sistema de gameplay alterado mediante o uso de dispositivos específicos que o personagem vai pegando e usando durante as fases que vão se apresentando. Teve fase que eu peguei luvas de boxe feitas, né, com cabeça de sapo e a mecânica da fase toda era voltada para o uso delas. Teve fase que eu peguei uma mochila que inflava e tudo ali exigia isso. Teve uma que um cachorro, mano, ficava nas minhas costas. Outra em que um macaquinho me ajudava a subir as coisas. Então é aquele sistema, né, de mecânicas de Astro's Playroom que a gente já conhece. É bem parecido, tá? A questão aqui é que temos tudo isso, como eu falei, em dobro, o que pra mim é só alegria e acho que talvez, né, pra você também. Temos mais fases, mais músicas, mais interações, mais personagens icônicos da marca PlayStation como o Easter Egg e que, obviamente, né, eu não vou mostrar aqui. Eu acho que vale a pena. A graça do negócio, nesse game pelo menos, é você se surpreender com as personalidades, os personagens icônicos que você já conhece há anos, transformados nesses botezinhos fofinhos. Eu confesso que alguns eu já imaginava, alguns eu já vi até mesmo nas propagandas da marca, né? Mas outros que apareceram eu nem sonhava, eu curti muito vê-los aqui, então eu sei que você também vai e não vou spoiler nada, tá? Só digo que se prepare. A história do game, ela começa quando eles todos estão viajando na nave PlayStation 5, mas acontece uma parada bem doida lá que faz com que a nave do PS5 caia e todos os tripulantes são então espalhados para vários mundos diferentes. A nossa missão é simplesmente resgatar cada um desses passageiros da nave PS5 e é aí que a diversão começa. São muitas fases, bosses no final de cada uma delas e a mecânica é bem simples, direta e clara. Chegue num planeta, olhe quantos bots estão perdidos ali, procure por todos. Esses símbolos PlayStation são os bots Easter Egg que estão dentro da fase específica que você vai estar entrando. Procura por eles também, óbvio. Assim que você pegar todos, é só partir novamente para onde a nave PS5 está e cada fase vencida, o local onde vocês caíram ali vai ficando mais bonito, florido, a nave PS5 vai se consertando, ou melhor, você vai consertando a nave, o que é bem legal, montando peça por peça, vai se criando interações ali dentro, algumas missões, né? No local também vão exigir que para abrir, para dar continuidade, para avançar,
você vai precisar de X número de bots resgatados, então é importante pegar todos, literalmente, em cada planetinha ali, em cada fase que você for. Eu não vou detalhar muito, né, senão perde a graça. Você só precisa saber que a missão é resgatar todos os bots, vibrar com as surpresas que a empresa colocou, né, no jogo, coletar nas fases peças de quebra-cabeça que servem como colecionáveis importantes, que vão montando ali toda uma estrutura, voltar com a galera salva para a nave do PlayStation 5 e recomeçar o ciclo em um mundo diferente. São 300 bots para você resgatar. E geralmente em cada fase você pega 6, 7 deles, então faça as contas aí, muita fase, né? Isso é da hora. Talvez possa parecer algo muito bobo, muito simples, mas galera, confia em mim, vocês vão fazer com tanto gosto que as horas vão passar, você vai se divertir muito e a vontade vai ser de ficar nesse looping por mais e mais tempo. Embora as fases sejam curtinhas, o level design delas, né, é muito bem feito, as músicas, tudo vai te prendendo ali e você faz que nem percebe, é gostoso. Sai de uma, já entra em outra, já vai para mais uma e assim segue, né? Tudo isso se dá a um conjunto de fatores que fazem desse jogo um dos mais agradáveis jogos família que eu já joguei. O gameplay extremamente gostoso, com a resposta impressionante ali do DualSense, as músicas viciantes que grudam que nem um chiclete na cabeça, o gráfico muito bonito que o jogo tem, os personagens icônicos que você encontra. Velho, é um padrão, né, muito gostoso, e eu sei, né, que vai agradar não só crianças como também adultos que, jogando isso aqui, vão deixar um pouco de lado aí os gráficos ultra realistas de The Last of Us Part 2, builds de God of War Ragnarok, ou mesmo aí a decisão em não errar num Bloodborne, né? Pra simplesmente se entregar a um joguinho que, como eu costumo dizer aqui no canal, não tem vergonha de ser videogame. Galera, os jogos hoje estão muito sérios, saca? Cheio de pauta, muitas das vezes chata pra caramba, politicagem, e às vezes o que a gente precisa e quer é simplesmente sentar no sofá depois de um dia exaustivo, ligar o videogame e relaxar, cara. Eu acho que a palavra aqui, no final de tudo, é isso, porque foi o sentimento que esse jogo me trouxe, tá ligado? Relaxamento. Aos que jogaram já o Astro's Playroom, já sabem do que eu tô falando aqui, e é o que a franquia, com esse novo título, no final das contas, mais uma vez passou pra mim, entendeu? Esse sentimento gostoso de você jogar um game que não tem vergonha de ser videogame. Um negocinho gostosinho, simples, de boa, e é isso, tá ligado? Bom, definitivamente não existe jogo que traga a real experiência do DualSense e tudo o que esse controle pode proporcionar como Astro Bot. Em Astro's Playroom já fica mais que evidente o que esse controle pode fazer, e aqui os recursos brilham mais uma vez. Eu acho que não só eu, mas geral, quando compra um PS5 e joga, né, o Playroom, fica completamente maravilhado, entregue e desacreditado com os recursos do controle, imaginando e sonhando, né, que todos os jogos do PS5 vão ser daquela maneira, né? Não. eu também pensei, mas não. Infelizmente, não existe jogo, né, que consiga extrair do DualSense 100% do que ele pode fazer, a não ser esses dois títulos, né, que eu tô comentando aqui, Astro's Playroom e agora Astro Bot. Os exclusivos da marca até chegam perto e fazem sim, em sua maioria, um trabalho bem da hora, tal, mas nada se compara à experiência que você vai ter jogando esses dois títulos, cara, da franquia Astro Bot, manja? Só tô enfatizando isso, galera, para assegurar que aquela maravilha que você sentiu ao comprar um PS5 com o Astro's Playroom tá aqui. Fica tranquilo e se divirta muito, tá? Vale a pena. Pô, Calil, mas no final, então, é um Astro's Playroom 2.0? Olha, galera, eu não vou mentir pra vocês, não. É isso, tá? É isso. É aquela experiência em um jogo um pouco maior, tá? Com uma historinha, com mais features, com mais personagens. É isso, tá? E o que não é ruim, porque o Astro's Playroom é muito bom, e eu queria há tempo mais daquilo. Chegou, né? Então tá de boa. Mano, a trilha sonora desse jogo é um negócio tão absurdo quanto o anterior. E da mesma forma que aquele game, aqui tudo fica grudado na cabeça, pior que chiclete, como eu já falei aqui. Eu fui dormir cantarolando às vezes as músicas, e é quase impossível durante o gameplay você não ali cantar também, né? Elas são melodias, né, curtas propositalmente para que se repitam várias e várias vezes durante a mesma fase, de forma que inconscientemente você já tá decorando o negócio, mano.
É uma baita estratégia, alguns games fazem isso e aqui tá muito bem aplicado. Melodia curta, marcante, que se repete num looping que não tem fim. Daqui a pouquinho você tá cantando. É muito louco isso aí. Como sempre, toda vez que um jogo trouxer acessibilidade, eu vou comentar e elogiar, porque sempre alguém, muitas das vezes, aí deixa de jogar um game por falta de algum recurso tal que o poderia ajudar, né? Aqui nós temos assistência visual, onde algumas coisas vão aparecer maiores para auxiliar quem precisa na tela ali e tal. A assistência de inclinação vai substituir o sensor de movimento, sabe? Quando você fica balançando o controle e tal, ele vai substituir isso aí por um botão analógico, na verdade o analógico esquerdo, para que você não precise ficar ali mexendo tal. Isso, claro, obviamente tem gente que precisa, né, que não consegue fazer ali os movimentos que o jogo tá pedindo com o DualSense. Então substituir isso aí para um botão, pô, ajuda muito. E por fim, a assistência de câmera, que vai fazer com que a câmera sempre centralize ali no boneco quando você apertar o bolinha. Não é uma gama enorme de coisas, mas é alguma coisa. Então sim, vai ser mencionado. O tempo do jogo, pessoal, varia muito, obviamente, de jogador para jogador. Se você é completista ou não, se você vai ter franqueza com as mecânicas logo de cara, ou se é a sua primeira vez jogando um game da franquia, mas o jogo tem aproximadamente aí 15, 20 horinhas, tá? Tenho colegas que já meio que até platinaram o jogo e tal, e não muda muito mais que isso não, tá? Sim, é um jogo pequeno, então é importante colocar isso na balança, beleza? É a única coisa triste do jogo, o preço, né? Que no lançamento agora ele tá custando R$300, R$299 via PSN. É um valor padrão para lançamento? Sim, é. Mas continua sendo caro? Com certeza! Então é importante avaliar. O jogo em si, eu não tenho nada o que reclamar até agora. Tá lisinho, não tem bug algum que eu tenha pego, só diverte e vicia. Mas vai de você pegá-lo agora no lançamento ou mais tarde numa promoção. Por hora, pessoal, o que eu tenho a dizer é que quanto ao game em si, é indicação certa. O jogo vale o seu tempo, não só, né, o seu tempo sozinho, como também junto da sua família. Eu tenho certeza que muita gente vai se divertir aqui, né? Mas não fica só na minha análise não, tá? Veja outras análises divulgadas hoje, avalie bem se vai ser, né, um jogo que faz o seu estilo ou não. Se você tá precisando de algum jogo família pra curtir com a esposa, marido, crianças, pais, cara, eu não poderia indicar outra coisa melhor hoje, tá? Mais family friendly que isso aqui não existe. É bem possível que ainda hoje nós façamos uma live pra você conhecer melhor o jogo, então fica de olho no canal e vai absorvendo tudo que você puder durante a transmissão. Eu vou me limitar por aqui, até porque o ciclo do jogo é isso que eu comentei, não foge muito mais não, tá? E se eu falar e começar a encher linguiça aqui, eu vou acabar mostrando coisas que eu temo ser spoiler, né? Já que a graça do jogo está, como eu comentei no início, na celebração PlayStation, nos personagens que você vai encontrar, entre outras coisinhas. Então, caso você queira ver um pouco mais, cola comigo na live ainda hoje, que é só alegria, combinado? Pessoal, vou ficando por aqui. Beijo no coração, sucesso, é nóis!